Ai, meu Deus, eu não acredito. Essa marca de pão é muito ruim. Pelo menos dá o maldito do selo, né, pai? Agora, tem umas coisas ruins pra caramba aqui em casa que não dão nada. E dá um exemplo. Bom dia! Aí. Está aí o exemplo. E um outro exemplo? Quer que eu dê mesmo? Não. Ah, então tá bom. Ó, fica aí que eu vou fazer uma torrada ali na torradeira da dona Nina, tá? Nossa, olha, cada vez que você mexe nas coisas da dona Nina, sempre você se dá mal. É, no caso, ele pegou a minha irmã e quem se deu mal foi ela, né, seu Rodolfo? Ó, hoje eu decidi trabalhar meu músculo, hein, família? Ô, Puff! Puf, vem cá. Tu falou que ano passado tu ia malhar, tu não foi nem uma vez na academia. Eu fui sim, duas vezes. Na hora da matrícula e na hora do encerramento. Que negócio nojento é esse aqui? Isso aqui é uma mistura de gema de ovo, abacate com batata doce. Tudo natural, irmão. É mesmo, é? Tudo pra ganhar, ó. Massa muscular. Massa muscular? Ó, do jeito que eu tô olhando aqui, ó. Tua cisterninha aqui, parceiro, ó. Eu não sei não, hein. Eu acho que tu tá focado no outro tipo de massa, massa gorda. Ah, ô. Que fumaça é essa, médico? Hã? Que fumaça é essa? Cara... Olha eu complicando o episódio aí, ó. Caraca, que é meio pau! Meu Deus do céu. Não falei? Agora eu vou cuidar da minha saúde, Piscite. Ai, eu acho que eu vou ter que cuidar da minha saúde também. Você queimou o pão? Que é meio pão de brinde, que é meio a torradeira, seu Rodolfo. Vai. Que mano. Ah. Ô, desgraça! Ô, desgraça! E cadê aquele imprestável do seu filho que não acordou até agora pra fazer café? Cheguei. Bom dia. Que boa noite. Você veio fazer o café ou o jantar? O despertador não tocou. Eu perdi a hora. Não. Ah, quem ainda não se tocou e não acordou foi minha filha. Tão bonita, ela merecia coisa melhor, linda, viu? Peraí, mas eu também sou bonito, eu tenho até olho verde. Olho verde na sua cara? É que nem banco de couro em carro de desmanche. Um desperdício. Ai, o que foi, mãe? Vocês já estão se pegando logo cedo, né? Ai, quem me dera. Ai, seu Rodolfo, eu já lhe disse que eu gosto de homens mais jovens que o senhor. Pode ser virgem, cheirando a leite. É, vou te apresentar o Márcio, então, meu amigo. Márcio quem? Adoro. O Márcio, ele é virgem descendente escorpião. E é ele que traz leite aqui na rua todo dia. Puxa, que engraçado. Eu acho que você deveria arriscar na carreira de humorista. Você vai se dar bem. É mesmo? Você acha que eu levo jeito, é? Nenhum. Mas no Brasil, qualquer imbecil fica famoso, então acho que você tem grande chance. Obrigado pela parte que me toca, tá? Bom, quer saber? Eu vou pra minha aula de yoga, porque pra aguentar você só meditando. Meu Deus do céu, mas você vai assim? Com essa roupa justa? Ai, ai... Ai, eu acho que eu fui possuída por Alzheimer. Será? Por quê? Porque eu não lembro de ter lhe pedido nenhuma opinião, seu Rodolfo! Tchau, vovó! Américo, pelo amor de Deus, amor, faz o do café que eu tenho que sair correndo. Tô atrasada. Ei, eu tô com a barriga roncando de fome, Américo. Pelo amor de Deus! Ô, seu Rodolfo, vem cá. Não tem comidinha lá na sua pensão, não, meu amor? Tem, mas a daqui não tem preço. É, porque aqui o senhor come de graça. Nossa, Américo! Negando comida pro seu próprio pai? Não, eu tô negando comida pra essa grávida de trigêmeos que tá dentro da barriga do senhor. Que é isso? Olha, amor, tá economizando direitinho, hein? É? É, fez a compra do mês todinha e ainda sobrou dinheiro pra comprar meu queijo gorgonzola que eu amo. Peraí, queijo gorgonzola? Eu comprei queijo Minas. Pelo amor de Deus, Américo! Você comprou coisa estragada, amor. Ah, meu filho, mas eu tenho alergia à coisa passada. Então o senhor não pode viver dentro do próprio corpo, né? Mas queijo estragado, Américo, por favor, né? Não tá estragado ainda não, meu amor. Ontem mesmo, presta atenção, ontem à noite, eu comi um pedacinho de queijo, não me fez mal nenhum. Pra provar que tá maravilhoso, eu vou comer outro agora. Aqui, ó. Gostosinho, ó. Bom dia, família! Bom dia, bom dia. O que aconteceu com ele? Ah, ele foi resolver um problema no banheiro. Vazamento? Ah, deve ser, meu filho. Olha aqui, ó, esse queijo tá ruim, não é pra comer não, hein, crianças? Pode deixar. Ué, mas já? Expressinho.
meu Deus. Deixa eu escovar meu dente, tá na minha hora já. Vai escovar dente no banheiro? É claro, né, Américo? Teu dente tá limpo. Américo! Meu Deus. Américo, pelo amor de Deus, você interditou o banheiro, seu porco? Deixou o carimbo na porcelana, né, cunhado? É. E quem vai assinar embaixo vai ser você, sabe por quê? Ah. Esse queijo tá estragado. Eu preciso ir, viu? Américo, arruma essa cozinha e, ó, dá um jeito naquela cagada lá no banheiro. Pode deixar, tá? Pode deixar. Literalmente. Vem, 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 vem. Vem aqui. Cadê a madeixa aqui? Tá. Amor, não esquece na reunião da escola da Michelle hoje. Pode deixar, irmão. Pode deixar. Peraí, reunião? Que reunião? É a reunião da escola da Michelle, amor. Reunião? Ih, eu acho que ele já esqueceu, hein? Ai, Américo, falei com você isso ontem, amor. Ó, meu amor, você fala 300 coisas junto. Ó, ao mesmo tempo, você vem, chega, fala um monte de coisa pra mim. Né? Eu só tenho dois ouvidos, alguma coisa fica de fora. A reunião é hoje à tarde e eu não posso ir. Também não vou, não. Tá cheio de coisa pra fazer aqui em casa. Ai, eu tô trabalhando. Ah, eu não tô trabalhando, não. Eu lavo, passo, cozinho, arrumo a casa todinha, né? Eu se divirto, eu adoro fazer isso aqui. Ai, que ótimo. Amor, eu sabia que eu podia contar com você, meu biloquinho. Mas, ó, não chega atrasado na reunião, porque eu vou falar sobre o desempenho dos alunos. Gente, não precisa, não. Você tá com medo porque tá cheio de nota baixa? Eu não tô com nota baixa, eu tô com nota vermelha. E é muito diferente, viu? Carinha de biscoito. Ah, tu tá sabendo legal, né, o projeto de gente? Ah. Tchau, gente. Beijo, beijinho, louco. Beijinho. Nossa, amor, tá fedendo, hein? Que é isso? Ah, tu toma um banho, hein? É o queijo garganzola. Nossa, que nojo. Tchau, deixa eu dar um jeito nessa lambança aqui, pai. Me ajuda, pelo amor de Deus, faz alguma coisa pra mim. Eu não vou ajudar nada. Américo! Você entrou no banheiro químico ou foi tomar banho no Tietê? Não, não, não. Já resolvi tudo, inclusive eu limpei o bosque do banheiro também. Ah. Do ralo do banheiro, eu tirei tanto cabelo, mas tanto cabelo, que eu achei que ia sair o Tony Ramos lá de dentro. Olha só. Nossa senhora. Tive que depilar o ralo com cera quente. Américo, e a reunião? É uma e meia só. Que horas são? Ah, falta muito tempo, falta 5 minutos.